Até ao final do ano, o Hospital da Régua deverá encerrar. A revelação é feita pela autarquia local, que não foi contactada oficialmente pelo Ministério da Saúde e teve acesso à informação através dos funcionários. Atualmente, no hospital, funciona o serviço de consulta aberta entre as 8 e as 24 horas e ainda o serviço de oftalmologia em ambulatório, que serve 38 concelhos dos distritos de Vila Real e Viseu. A partir de dezembro, o centro oftalmológico também iria ser transferido daqui, pelo que o hospital, e se associarmos a isso, que neste momento a consulta aberta que está lá a funcionar vai ser transferida para o centro de saúde, naturalmente que o hospital, no fundo, deixa de ter qualquer valência em funcionamento e vai encerrar. 1,5 milhão de euros é o custo do investimento mais recente, feito em 2009 para colocar em funcionamento o centro oftalmológico, mas a fatura é ainda maior. Já antes, em 2003, 2004, foi feito também um investimento de cerca de 750 mil euros para a reabilitação de todo o edifício e a verdade é que, passados estes anos, aquilo que verificamos é que querem encerrar todo este investimento deitado por porta fora e são situações como estas depois que colocam o país na situação em que estamos hoje e que dependentes, no fundo, de ajuda externa. Da Régua vai ainda outro recado para o Poder Central. Aquilo que verificamos nos últimos anos é por parte das autarquias locais em dotar os seus concelhos de uma melhor qualidade de vida para os seus munícipes e, em contraponto, temos os sucessivos governos centrais a esvaziar todos os concelhos do interior. A autarquia tenta agora uma audiência junto do Primeiro-Ministro Passos Coelho para tentar impedir o encerramento do hospital e a perda do serviço de oftalmologia.